Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô aqui iniciando mais um vídeo pro canal. Espero muito que vocês gostem. Miga tá ali, ó, sentadinha na mesa esperando o almoço. O almoço já tá pronto, tá? Vou gravar um pouquinho pra vocês hoje desse dia, tá bom? Hoje estamos fazendo aniversário, eu e Miquel, né? Que não sabe, a gente faz aniversário juntos, tá? No mesmo dia, só não é o mesmo ano, mas é o mesmo dia, tá bom? Tomei um banho, lavei o cabelo pra depois, quando secar, passar uma chapinha. E eu vou mostrando pra vocês um pouquinho, tá bom? Do que eu vou fazer por aqui. Então, espero muito que vocês gostem. Se você já se inscreve aqui no canal, tá ativando o sininho, tá deixando o like, que é muito importante. E ajuda muito na divulgação do nosso vídeo, tá bom? Um beijão e simbora pra mais um vídeo aqui no canal. You've seen me try, you've seen me pray, you've seen me fight, the demons I face. Meninas, voltando aqui pra falar com vocês. Agora eu vou. Deixa eu perguntar aqui. Não sei se eu vou pegar a torta ou se eu vou montar o. Vou pegar a torta agora. Então, meninas, a gente vai buscar uma mini tortinha. Que Mari, vou lá na casa de Mari. Mari que faz bolo, dá fino sabor. A gente vai buscar lá e quando eu chegar eu vou rechear o ovo de Páscoa das meninas. Eu recheei dois, quer dizer, das meninas não, o meu e o de Ávila. Que eu recheei o de Miquéias e o de Mica e eles já estão comendo. E eu vou rechear da gente, o meu e o de Ávila.
pra gente comer, tá? Então, eu vou lá, quando eu voltar, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, meu cabelo tá super brilhoso hoje, olha. Gente do céu. Gente. Tu gostou, mamãe, do teu ovo da Páscoa? Gostei, mãe. Tá comendo ainda, né, mamãe? Ah. Coxolinha, coxolinha. Obrigada, mamãe. Por nada, mamãe. É isso, ela vai comer, chegou da igreja, depois que ela comer, a gente recheia o meu e o dela. Tá, então já eu volto. Não, você comeu muito doce. Lindona, cheguei já da casa de Mari. Chegamos, né, na verdade, que foi eu, Miquel e Mica. Olha só, a tortinha, ela disse que não foi assim colorida. Por quê? A gente não sabia que tema ia fazer, né? Aí ela mandou assim, branquinha, mas eu não vou colocar nem o topo, não. Vai ficar assim mesmo, então a gente vai comer ela assim. Vou colocar na geladeira pra ficar bem geladinha, né? Ficar bem gostosa, gelada. E agora, colocar aqui, ó, o recheio nas bandas de ovo pra fazer tipo ovo de colher. A gente fez ontem à noite. Aí, recheei duas ontem à noite, mas olha só a quentura que tá do ambiente, já tá derretendo. Coloca essa na geladeira, senão vai derreter também. Apesar que é fracionado, o chocolate é fracionado, mas tá vendo como fica as bolinhas aqui, ó, de água? Ó, todo suado. Aí, isso derrete. Não ficou perfeito, né, gente? Foi o primeiro que eu fiz. Nunca fiz ovo de Páscoa. Aí eu fiz esse. Aí aqui a Ávila fez o recheio de leite ninho. E o recheio de... Como é o nome? De... Paçoca. De amendoim, né? Que foi farinha de amendoim, né? De amendoim. Então a gente vai rechear com esses dois. Igual o outro. O outro foi assim também, os outros dois. Que Mica comeu já. Mica tá ali, ó, com sono, não quer dormir. E Mica também comeu o dele. Foi o mesmo sabor. A Ávila pegou bis, que ela quer ser mais bonitinha, sabe? Aí quer colocar em cima do ovo. Então a gente vai montar aqui agora, ver como é que vai ficar. Oh yeah. It smells like cigarettes. It's lonely in here. Since you left your things to remind me that you disappeared, made it clear I should leave you behind me. You know I tried to give you space, told me I'm still in the way. Even though I'm trying to let you go, you're still too close. It smells like cigarettes and perfume. I still see your silhouette in my room. Everywhere I go now, I lose my mind. Smells like cigarettes and perfume. I still see your silhouette in my room. Everywhere I go now, I lose my mind. Oh yeah, my mind. Like it or not, I've been on my knees for too long. I know that I got to get on my feet. What's going on? Been stuck in time, gotta leave this place. Lost in my mind, trying to ease my pain. Gotta step outside, but it's hard to go. I can't leave your ghost. It smells like cigarettes and perfume. I still see your silhouette in my room. Everywhere I go, meninas, o ovo que eu montei pra Áfila, o ovo de Páscoa, ovo de chocolate feito pela Mamis. Ficou assim, ó. O da gente não teve nem bis, nem Kit Kat, tá? Eu esqueci de colocar. O dela, ela lembrou e colocou, e ficou bem legal.
A casca não ficou muito perfeita, né? Porque assim, nunca fiz, gente. É a primeira vez que eu faço ovo de Páscoa, tá? Para as meninas aqui. Então, ó, ficou muito legal, né? O que vocês acharam aí? Amor, olha o ovo de águia que eu fiz. Vai morder assim, é? Vai. Vamos ver. Ó. Vai, meu. Tá bom? Vai, aí, meu. Vou fazer agora o teu. Ah, coloquei no de Mica também agora. Não quer focar não, Mica. Mãe. Oi. Me dá uma, por favor. Tá, vou pegar.